Fala galera, sejam bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso Cantos Games. Eu sou o Rafael e hoje estou trazendo para vocês Enshouled, um jogo que foi lançado exatamente na data de hoje, no dia que o vídeo está indo para o canal, dia 24 de janeiro. Esse é um jogo survival que foi muito esperado aí pela comunidade que gosta desse estilo de jogo. Então, é o seguinte, eu quero ver como esse jogo está. O que, que eu fiz? Eu deixei ele na qualidade máxima, eu ainda estou com câmera para a gente poder ver se vai ser possível ou não jogar desta maneira. Lembrando, o jogo acabou de ser lançado, com certeza o jogo vai possuir determinados bugs, ainda precisa talvez de uma otimização, vamos ver o que, que a gente vai encontrar nesse jogo, beleza? Antes da gente começar o vídeo, quero agradecer a todo mundo que é inscrito no canal, que está ajudando o canal a crescer, mas a gente falta só um pouquinho para a gente poder alcançar a nossa meta de 1000 inscritos. Então, se você está assistindo esse vídeo e não é um inscrito, se inscreve no canal, ajuda a gente a alcançar esse número muito importante pra gente, tá bom? Pessoal, também queria avisar vocês que eu tô com muita tosse, tá? Então, provavelmente algum vídeo vai ter alguns cortes aí por conta da minha tosse, mas pode deixar que vocês não vão perder nenhum tipo de conteúdo, beleza? Vamos lá. Vamos à personalização do personagem. Aí a gente tem aqui opção de cabelo, cor de cabelo, cor de barba. É, tipo de barba, cor de barba, vozes. Tá. Nome. Tá, maravilha. Então eu vou pegar aqui um pré-definido e vou ajustar ele só um pouco. Legal esse cabelo aqui. O cabelo vai ser preto. Minha barba vai ser essa aqui. Minha barba vai ser preta também. Vai ser com essa voz aí. Ainda não tá muito a minha cara, não. Deixa eu... Ah, deixa assim mesmo. Deixa assim. Vamos. Vamos colocar o nome no personagem. O personagem vai ser... Canto dos Games. Maravilha. Criamos. Eu não vi ainda uma opção de uma questão de multiplayer, online, algo do tipo. Talvez seja um jogo single player. Vamos ver. Ah, não. Mentira! É mentira! Tá aqui, ó. Privado, hospedar e participar. A gente pode participar de um jogo online. Então aqui tem os servidores. Deu erro. Vamos lá, pessoal. Voltei. Quando eu abri a parte de servidores aqui, o jogo crashou. Então... Vamos ver se vai crashar de novo. Crashou de novo. É isso, galera. Eu tô tentando entrar na parte dos servidores, não tá dando, tá crashando, então vou abrir um jogo privado pra gente poder conhecer o jogo logo de uma vez, beleza? Mas aparentemente vocês podem abrir um servidor guardado localmente. Então, acho que, né, isso dá a entender que você é o servidor da hospedagem, então tem que ter uma boa conexão, coisas desse tipo. Vamos lá, vamos criar novo jogo. É isso, criar. Meu mundo jogar. Eu posso editar o mundo. Mas eu só consigo mudar o nome. Ah, meu mundo mesmo. Concluído, beleza. Vamos jogar. Long ago, a wanderer brought an enthralling gift to the people of Embervale. The elixir. It was a cure, a blessing, a weapon. Once concealed by the ancients, its might had been set free. With it came power, mistrust, and a longing for more. Humanity dug the elixir wells, ripping apart the land and each other to quench their thirst. Elixir and blood, a drop. For a drop. But from the depths of the wells, an unforeseen curse crept into Embervale. The Shroud, a ruinous fog which sought only to spread and devour. Facing their downfall, ancients and humans united to forge the Flameborn. Now, your time has come. Awake.
Maneiro, hein? Deixei essa cinematic rolar, porque primeira cinematic. Estamos a 30 FPS por enquanto, pessoal. Vamos lá. 34 FPS, o jogo tá no máximo. Para vocês deve estar, talvez aí nesse início de vídeo, um pouco complicado de ver. Mas vamos ver se eu consigo ajustar alguma coisa aqui para deixar ele legal. Vocês precisam ver minha cara, né? Deixa eu ver aqui. Pessoal, desliguei aqui a minha câmera, eu tô a 45 FPS na qualidade máxima. Então, vou ajustar até com vocês aqui para vocês poderem dar uma olhada. Ver o que, que seria possível a gente colocar. Posso colocar um DLSS aqui. Ver se melhora. Já tô a 50 e pouco, mas... posso botar equilíbrio? Talvez. Estão batendo 60 FPS. Pronto, é isso. Não tirei, perdi muita qualidade não. Usei o DLSS. Para quem não sabe o que é DLSS, é uma possibilidade que você tem nas placas RTX aí. Para utilizar aí um... como se fosse um... um auxílio aí para gráficos. Então, o jogo tá bem bonito. Independente de qualquer coisa, o jogo tá muito bonito. Mas vamos fazer o que a gente tem que fazer. Vamos lá. Eita. Câmera de brasa. Pessoal, eu não trouxe esse jogo na demo. Agora a chama te invoca. Encontra o local no mundo em ruínas, construa um altar da chama para quebrar um abrigo contra a escuridão. Beleza. Eu não trouxe esse jogo. Ainda assim, o FPS tá caindo para baixo de 60, cara. Calma aí. Então é isso, pessoal. Aparentemente, esse vai ser a questão. Provavelmente vocês também não estejam nem vendo exatamente tudo que eu tô vendo. Mas o jogo tá bem puxado graficamente, tá? Bem puxado. Eu tô gravando. Tá saindo de dentro do meu computador, né? Eu não tô usando placa de captura. Então, existe sim essa... essa questão de queda de FPS só pelo fato de estar gravando. Mas... é isso. Vamos lá. Com certeza o jogo consegue ficar mais bonito, mas eu prefiro trazer ele um pouco mais fluido para vocês aí. Tá? Eu prefiro jogar com ele um pouco mais fluido. Tem gente que gosta de jogar 30 FPS. Uma luz que envolve... pessoal, eu não vou focar em ler agora. Se vocês quiserem que eu traga uma série desse jogo, vocês falam comigo. Eu trago uma série e aí a gente foca em toda uma história, tá? Minha intenção aqui é poder mostrar esse jogo para vocês. A gente tem que alcançar as planícies. O shift corre, control rola, mouse bate. O da direita não tá fazendo nada. A rolagem do mouse muda aqui os números. O alt muda a barra. Isso é legal. O tab não tá fazendo nada. Não. O caps lock também não. Bate, passa, pula, né? Óbvio. A gente tem aqui no canto esquerdo o abrigado, aquecido e confortável. O tempo descansado que a gente tá. Caramba, o bagulho saiu sozinho, velho. Que top. Então vamos lá. Encostou nas caras, desceu sozinho. Mas voltando a falar sobre o que eu tava comentando, eu não trouxe esse jogo na demo, tá? Que foi disponibilizada na Steam. Eu decidi não trazer. Apesar de eu ter ficado bem... cara, eu acho que isso aqui vai causar um problema, né? Deve ter uma passagem aqui. Tem não, mano. Ai! Envolto por mortalha. Eu acho que eu não era pra estar aqui não, pessoal. Mas tudo bem. Ó, inimigo. Os inimigos estão... vamos dizer assim, fáceis. Pelo menos por enquanto. Talvez seja por conta desse tutorialzinho aí que a gente tá passando. Mas eu tô achando os inimigos... muito... sem vida. Né? Vocês viram que eles nem me atacaram. Eu dei 3 sequências de golpe e eles não me atacaram. Não acho que tenha dificuldade o jogo. Pelo que eu vi, o jogo não tem dificuldade. Não é um jogo que apresente dificuldade.
Não, não é. Então, é isso. Deve ser alguma coisa, provavelmente vão atualizar em algum patch. Pode ser alguma atualização que precisa ser feita. Ó, a gente desbloqueou. Bancada. Isso é bom, hein? Ó, martelo de construção na bancada. A gente tem que agora construir em algum lugar, né, pessoal? Ó, achei isso aqui, ó. O que a gente fizer aqui? A gente tem que achar a planície, cara. A gente ainda tá longe, ó. Forte e longo. Achamos mais um local. Fazendo algo certo, que legal. Chegamos no nível 2. O jogo tá muito bonito, tá? Independente de eu não estar conseguindo jogar com um gráfico no máximo, o jogo tá lindo demais. Demais. Ó, tô vendo um animal ali. Mas beleza. A gente tem aqui, ó. Missões. Reivindica o espaço para a sua base. É o que a gente tem que fazer agora. E a gente tem aqui, ó, mundo, que é o nosso grande mapa, aparentemente um mapa bem grande. O diário, que tem as oficinas, o que a gente pode fazer ou não. Produção. Tem um mini tutorialzinho aqui que explica o que a gente pode construir. Nossa mochila, que é o nosso inventário. E nossas habilidades, que a gente tem 2 pontos, ó. E aí a gente tem uma árvore gigantesca, tá? Eu não consigo nem afastar mais. Mas a gente tem um lado malandragem, bruxaria, bruxaria combatente, curandeiro, tanque, guerreiro, bárbaro, atleta, caramba, sobrevivente, mestre das feras, defensor e assassino. Caraca, que legal, cara. Interessante, interessante. Não vou colocar ponto nenhum agora não, mas, ó, o lado do atleta, aumenta sua força de atributo por 1. Aumenta dano corpo a corpo. Aqui no caso, bárbaro, ó. Corpo a corpo, guerreiro, aumenta a saúde, o tanque, aumenta a saúde, bruxaria combatente, aumenta o dano mágico, aumenta a inteligência, legal, maneiro. Aparentemente a gente tem que colocar o primeiro ponto aqui, né, ataque impiedoso, ataque sorrateiro, alvenaria, perde 30% mais de dano contra objetos de pedra, isso aqui é legal, hein, já apesar disso aqui. Você precisa de 3 segundos, apenas 3 segundos para reviver um aliado em vez de 6. Eu acho que eu vou pegar esse ataque impiedoso aqui. Será que a gente consegue resetar depois? Vamos descobrir. Acho importante ter essa habilidade aqui. Mas beleza. Vamos lá. É, aqui eu tenho que fazer a bancada. Ó, o B abre esse menu aqui. Como é que é o menu de construção? C não. O V você senta. Ó, produção. Ah, o V não. O C você abaixa. O X você senta. E o V abre a construção. Então eu tenho que construir um altar da chama. Eu preciso de 5 pedras pra isso. Vou pegar aqui. Será que eu pego o socando? Meu amigo, eu sou forte, hein? Beleza. Ele tá liberando receita. Não tem um botão que puxe tudo. Tem que ficar apertando E. Mas vamos lá. Martelo de construção. Vamos produzir. Altar da chama, vamos produzir. E aí eu acho que, agora esteja no meu inventário. Ó, minha mochila. Tá na minha mochila, tá na minha mochila. Não, tá aqui embaixo. Eu vou colocar... E ele delimita a minha área de base. Legal, vou deixar bem aqui no meio. Pra gente poder pegar um espaço legal, né? Vou tentar pegar na parte mais plana aqui, ó. Acho que aqui tá bom. Pronto. Comungar com a chama. Você não está sozinha. Outros sobreviventes adormecidos em câmaras antigas. Encontros para que possam ajudar em sua jornada. Vá com cuidado. Um deles chama por perto, fora do alcance da mortalha. Aprimorar altar. Quem já jogou V-Rising, tem uma pegada de V-Rising nesse jogo. Que é exatamente essa questão. Você começa com uma base. Uma área de atuação da base pequena. Mas você pode ir aprimorando, aumentando a área da sua base. Podendo construir cada vez mais coisa. Ampliando o espaço.
E aí você consegue, né, fazer o nível da chama subir, quer fortalecer chama. Aqui a gente consegue aprimorar o altar, que aí você já passa para o dobro do tamanho. Fortalecer chama aumenta a capacidade de ativação do altar, nível do personagem da mão. Um monte de coisa que a gente consegue fazer alterações aí, mas precisa de bastante item, tá? Então a gente já poderia começar a construir aqui. Eu vou usar o meu martelo. Eu no com o tab eu entro no modo construção. Cara, o modo construção desse jogo, ele é muito, muito, muito sinistro. Porque olha só, eu não tenho acho que madeira nenhuma, né? Deixa eu pegar uma madeira aqui, só pra poder liberar de repente o machado. Pera aí. Que aí a gente vai liberar pra construir o machado, picareta, essas coisas. Nossa senhora. Eu sou cego? Tu é cego? Ó, derrubar. Caramba, é assim? É só apertar o E? Eu tô socando a árvore? Ah, tem uns que são mais fáceis de coletar, pessoal. Então, pera aí, tem umas arvorezinhas. Ó. Tem umas árvores menores que eu acho que eu consigo coletar com a mão, ó. Ah, é assim então que as coisas começam. Ó, isso aqui eu não consigo derrubar, mas eu consigo bater até derrubar. Acho que é isso. Bom, beleza. Ó, cogumelo, não sei pra que serve. Tem um bode ali. Vamos ver o que a gente pode construir agora. Corda. Eu ainda não consigo construir nada além disso. Machado, o que eu preciso? Eu preciso de corda e de galhos. Tá, então vamos produzir. Vamos produzir. Tem duas cordas. Galhos. Cadê os galhos? Tem galhos no chão? Tô vendo pedras. Deve ter galhos também, né? Ah, posso pegar aqui, ó. É isso aqui. Então tá, a gente foca nos galhos pra depois a gente focar no... Ih, lobo. Eu acho que ele me mata. Ó, esse aí já atacou, pelo menos. Mas ainda tá meio burro. Tá vendo? Tá meio burrinho, tá meio burrinho. Mas ok. Vamos perdoar porque é o primeiro dia de jogo. Eles ainda vão ajustar muita coisa, pessoal. Com certeza vai ser ajustado muita coisa. Então vamos lá, ver. Eu posso agora construir... Machado. Não, caramba! É difícil pegar galho, hein? Pô, tô quebrando a árvore, o galho não vem? Ó, galhos. Frutinhas. Agora foi, hein? Agora vem um montão, ó. A gente tem ali um... Um tempo de descanso, né? E aí agora a gente coleta aqui esses troncos de madeira. Ver. Picareta, preciso de pedra e também preciso de galho. Preciso de mais galho. Galho é o esquema, pessoal. Galho é aqui... É todo jogo de sobrevivência isso, né? Você precisa coletar primeiro galho e pedra. Depois você consegue minerar a pedra muito mais rápido. Pra você poder conseguir, ó. A gente já tá com a picareta e com o martelo. Martelo não, machado. Eu vou coletar umas madeiras aqui, pessoal. Só pra gente poder ver ali como é que funciona a construção da base. E eu volto com vocês. Uma coisa que eu queria mostrar pra vocês é o seguinte. Tudo no jogo é destrutível. Todo cenário, ele é destrutível. Todo cenário, tá? Você consegue coletar item de tudo que vocês estão vendo. Então, por exemplo, você vê uma carroça de madeira. Você pode bater nela. E ela vai dropar madeira. Ah, mas tem essa parede de pedra aqui. Tá, beleza. Ó. Você vai minerar. Tô cansado. Tem um cara ali que parece ser mais forte. Hein?
Lembra que eu falei que os monstros estavam muito burros, a inteligência não tava legal, que eles não estavam me atacando? Então, retirem o que eu disse. Tá, podem retirar. E aí a gente dropa tudo? Eu acho que a gente dropa tudo, tá? Onde é que foi que eu morri? Acho que foi pra cá, né? Ah, não. Tem que ver se eu tenho meu corpo lá agora. Foi pra cá, ó. Meu corpo tá lá? Eu não lembro. Eu não tinha só pedra no meu inventário. Esses bichinhos são fortes, hein? Aqui, ó. Aí eu clico aqui, ó. Recupero tudo. Ah, viu, pessoal? É isso. Muita atenção, hein? Sai. Mete o pé, filho. Sai voado. Sai voado não dá, não. Ó, o jogo... ele tá bem pesado, tá? Se vocês verem algumas regiões, eu não fico nem a 60 FPS. Olha que eu baixei bastante a qualidade do jogo. Então, tá bem, bem, bem pesado. Agora, vamos lá. Trouxe as madeirinhas. Vamos botar o martelo de construção e abrir o tab aqui. Pra gente poder ver. Não, é o V. Tem que abrir o V primeiro. Bancada. Eu acho que eu tenho que ter bancada. Tem que fazer bancada. Bancada eu preciso de corda, né? Pra fazer corda eu preciso de fibra. Vamos lá. Tá anoitecendo, tá ficando perigoso. Será que com uma picareta na árvore eu coleto fibra? Tem jogos que isso acontece, tá? Tô dando de maluco, não. Mas eu acho que não. Então... focar no que a gente tem aqui. Ops. Fiz errado. 7. O jogo tá anoitecendo e vocês podem perceber que ele tá ficando com FPS cada vez mais baixo. Isso é um problema de otimização, tá? Vocês podem ver que eu tô a 99% de utilização da minha placa. O jogo anoiteceu e o jogo, obviamente, carregou muito mais informação. Ele ficou muito, muito mais pesado. Principalmente quando anda, tá? Então... é isso. Pera aí. Vamos lá então, pessoal. Tá de noite, tá escuro. Mas a gente é guerreiro. Deixa eu ver se eu já tenho o suficiente pra fazer a bancada aqui. Faltam 3 cordas. Pronto. V. Bancada. E aí eu boto aqui no 8. A gente pode botar a bancada. Eu vou deixar a bancada bem pertinho aqui da chama. Só pra gente não... beleza. Produzir e reparar. Aí aqui eu consigo construir, né? Bloco de pedra e bloco de madeira. E bloco de telhado de fibra vegetal. Lembrando, cada bloco, no caso, são 100 vezes 100 que eu construo. A cada 2 madeiras eu construo um bloco com 100. Então, vou construir aqui, vou construir aqui, vamos ver aqui. Beleza, zerei aqui, vamos ver como é que vai estar agora. Martelo, bloco. E aqui eu tenho... repare que eu consigo colocar isso no chão, praticamente, para fazer como se fosse uma base. Ou eu posso usar como se fosse um bloco realmente. Eu posso fazer uma parede, minha parede. Isso. Cara, isso é absurdo, é muita escada. E aí eu tenho como aumentar, né, todo o meu tamanho. Eu posso fazer um 4x4, que aí eu já consigo... economizar, né?
vamos dizer assim. Que eu posso colocar aqui. Eu tenho 1.500 negocinhos de madeira, tá vendo? Aqui. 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 Já não tem mais como fazer nada. É isso. Tem que ter muita madeira pra construir as coisas, pessoal. É coletar muita madeira. Pra você poder conseguir fechar, tá vendo? Ó, a parede de janela, por exemplo, é isso aqui. Aí eu posso botar um pilar aqui no meio. Colocar uma outra parede de janela aqui no canto. Cara, isso aqui é... Só coloquei... É. É isso, tá vendo? Ele vai... Tá aqui, eu posso colocar outra aqui. Não posso não. Porque se eu for botar na altura toda, não dá. Tenho só 30, preciso de 58. O método de construção desse jogo é maravilhoso. Maravilhoso. O que é importante vocês saberem? Tá, eu vou trazer... Esse vídeo vai ser bem simples. Eu queria só mostrar esse início do jogo aqui. O fato dele estar lançando, ele tá na Steam, tá com promoção, tá saindo em torno de R$80. Então eu aconselho vocês, se vocês gostam de jogo de sobrevivência, esse jogo tem muito a oferecer. Posso trazer mais dele, posso fazer live, posso fazer o que vocês quiserem. Mas o meu objetivo aqui é trazer um pouquinho desse jogo pra vocês. E mostrar o quão complexo... Cara, isso aqui pra mim é absurdo. Você ter vários, várias questões, né, de você poder construir, tipo, questão de terreno. Você pode colocar uma pedra no terreno, pode colocar varandinha... Cara, pra mim isso aqui é muito surreal. Ó. Isso aqui é absurdo. Para. O jogo é muito completo. Fora que vocês podem aqui utilizar armas de combate, como espadas, etc. Machados, etc. Como você vão ter cajado, arco e flecha. Adagas. Todos os tipos de arma e, inclusive, habilidades vocês vão poder utilizar com essas armas. Tá? Então, espero que vocês tenham gostado do jogo. Espero que... Isso aqui é um pedacinho dele, tá? Ainda precisa de algumas otimizações no jogo, sim. Mas o jogo tá muito, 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 muito bonito, muito legal. Espero que vocês curtam o jogo, que vocês curtam o vídeo. E lembra vocês mais uma vez, se vocês ficaram até esse momento, curtam o vídeo, comentem e se inscrevam no canal. Valeu? Vou ficando por aqui. Aquele abraço, valeu e fui!